seguros, prestação de risco também da Previdência. Por quê? Porque eu tenho entendimento, e não é só entendimento, é porque a gente presencia isso no nosso dia a dia, na questão da prestação de serviço agora. Por quê? Nós temos aqui o vereador que acabou de falar, o vereador Marcelo Ara, que é o representante aqui da Centro Sul, do GVD, e eu vou falar aqui uma discrepância que há na prestação de serviço quando a gente leva em consideração Centro Sul, GVD, e região do Barreiro, a qual o Previdência representa aqui nessa casa. A gente percebe que quando existe um recapeamento na Centro Sul, por exemplo, aqui no Governo, no GVD, aqui, o nosso nome, amigo da Zona Marcelo, parece que o assalto é até diferente. Eu acho que a gente está fazendo a forma, não. Sem problema, né? Aquela boca de moeda, por exemplo, eu acredito que é só comigo para saber se está bem gelado. Agora, é interessante que quando é executado o mesmo tipo de serviço na nossa região, no Rio Barreiro, parece uma mesma preocupação. Vou dar um exemplo aqui. Recapeou lá dentro de Herança, por favor. Recapeou uma rua de Guarabé. Uma semana depois já está toda na faixa de sinalização, tudo quietinho, de uma maneira muito bacana. Eu quero ser claro aqui que eu não sou contra a prestação de serviço que é feita na Centro Sul do Guarabé, muito ao contrário. Eu acho que isso é assim mesmo. Só que eu gostaria do mesmo tratamento que nós temos de serviço. A hora de emergência, 20 horas. A gente vive no nosso dia a dia. Então, as ruas, eu falo Barreiro porque é o lugar do convívio, as ruas não tem recapeado de Barreiro, aquelas tantas que não é, as ruas estão uns 15 centímetros abaixo do nível do asfalto. Aqui tem um buraco. Não existe suspensão sobrevivente a isso. Eu queria só deixar esse dia, porque eu gostaria que sim, e o Centro Sul, o OBDR, continuar sendo um serviço de primeira linha, de primeira qualidade, mas eu vou saber também que este mesmo serviço foi prestado nas periferias, e eu estou dizendo mais pela região do Barreiro, mas eu acredito que toda a periferia da região só com essa condição. Então, é deixar esse registro aqui, porque eu acho que o Centro Sul paga os seus votos, paga o IPTU, mas a gente da região do Barreiro, toda a periferia de Belo Horizonte também paga os seus IPTUs, e por isso eu gostaria